aí, galera do Shopping das Impressoras! Olha só, só aqui no Shopping das Impressoras as melhores oportunidades para você que está aí nos assistindo. Vai agora lá no YouTube, clica no sininho lá, faça parte do Shopping das Impressoras, se inscreva no canal. O Renato falará dos melhores preços, melhores condições, melhores oportunidades, e eu tô aqui te esperando para te apresentar as melhores oportunidades. Não perca mais tempo, sininho, se inscreva e vem com a gente no Shopping das Impressoras, porque eu tenho tudo isso aqui. Tudo isso aqui, pega aqui câmera, pega aqui câmera, pega lá câmera. Olha quantas máquinas, olha quantas máquinas. Pega a câmera, pega pra cá também, abre a porta aqui, olha aqui. Olha o que te espera aqui, vai lá Renato, mostra pra eles Renato. Vem comigo, vem comigo, olha só, tá cheio de máquina aqui. Chegou mais máquina pra você aqui, você só basta o quê? Você vir aqui escolher a sua, corre pra cá, corre pro Shopping das Impressoras. Não perca hoje a live, porque tem promoção especial, preço, condição especial pra você, porque condição especial, bom atendimento, suporte, você só encontra onde? No Shopping das Impressoras. Tá aqui, tudo te esperando, e você tá esperando o quê? Pra vir pro sucesso. Vem!